Pronto para a partida. Big Mac, Forever Action. A atenção! Foi dada a partida e o larga foi bom. Para o décimo e último para avança McLeod, vai avançando Jade Rafaela e mais aberto Jet Set Event. Jet Set Event vai sacando meio-curo por vantagem, McLeod em segundo. Eles saíram ligeiro dois animais velozes, vão imprimindo um ritmo bem violento. Na primeira parte do percurso, Jade Rafaela em terceiro, Big Mac em quarto. Em quinto, Forever Action, em sexto, lá por fora, desejado brocador. Na sétima colocação vai aparecendo Satwa Saltner. Né? Entraram pela grande curva e segue ponteando o competidor Jet Set 3 e 4 corpos de vantagem. McLeod. Lá por fora, em segundo, pisaram a seta dos 900 metros finais. Vai se chegando já de Rafael em terceiro. Big Mac aparece em quarto. Forever Action em quinto. Desejado Brocador em sexto. Em sétimo, Lumu. Oitavo vai aparecendo. Gato Fantasma. Sato Assalter em nono. o de Bife em décimo, décimo. Décimo primeiro, Russo Demolidor. Na última colocação, vai atuando o competidor de número 11, Farabuto. Contornam a curva de chegada. Entram pela reta final. E agora é a hora do coração. Samba bater mais forte, Jet Set Evans tem um corpo de vantagem, avança Jade Rafaela, juntamente com Forever Action, na luta pela primeira colocação, o Jet Set Evans está resistindo, mas avança Forever Action por fora, avança por dentro Jade Rafaela e eles passam a decidir a sorte do páreo, a 302 pelo encerramento da jornada, avança por fora desejado brocador, vem agora tentar a primeira colocação, tribunas especiais, Forever Action, desejado brocador, o desejado brocador vai sacando um corpo inteiro, Forever Forever Action na dupla, cruzo a faixa final do desejado brocador, Forever Action.